Olá, estamos aqui imbuídos pela alegria do reencontro. Que seja um ano letivo abençoado e produtivo para todos nós. Bem-vindos ao ano letivo de 2024. Bom retorno a todos! Eu tô maravilhada! Pessoal, tudo bom? Aqui é o palhaço Gargalhadriel e eu vim desejar a vocês muito aprendizado e muita alegria na escola. Ó, um beijo pra você, vamos estudar bastante, hein, pessoal?